quero cumprimentar o Danilo de Sete Rosado, filho, comandante do 14º Pelotão de Raul Soares. Quero cumprimentar também o comandante de acampamento da Polícia Militar, o deputado Sargento Lopes. Quero cumprimentar também o ex-prefeito Vadir, vereador Juninho, diretor da escola, vereador João Gonzaga, Marcina, secretário de Ação Social, Fernando. Cumprimentar também o secretário de Obras, Alessio Cardoso, vereador Marcelo. Cumprimentar também os pastores presentes, o pastor Sebastião, o pastor Renato, pastor Zé Rodrigo. Quero cumprimentar os professores, cumprimentar a todos que estão aqui uma boa noite. Bom, gente, eu quero aqui destacar esse curso que foi dado aqui pelo Cabo Freitas. Quero te parabenizar por você ter tirado o seu tempo aqui para ter esse curso tão importante para nossas crianças. Nós sabemos aqui da importância desse curso. Sabemos que foi falado aqui, vindo aqui, que veio dos Estados Unidos, né? Então, gente, isso é muito importante. Quero parabenizar também os pais que estão acompanhando o filho dia a dia. Nós tivemos aqui em 2016, para quem não sabe, em 2016, 14 homicídios aqui na cidade de Pinho d'Água. Só no ano, 14 homicídios. Tudo foi envolvido drogas. Eu estava, mas o vice-prefeito fazendo campanha na cidade, entrava na casa dos eleitores e pedia para nós. Nós estamos com medo de sair na rua. O vândalo estava tanto, eles estão chegando na casa da gente, mandando de ligar o fogão e levando o tijão. Quando não leva o tijão, leva o cimento, leva qualquer coisa. Estava um absurdo. Graças a Deus, nós fomos eleitos, que sempre foi aqui o sargento Lopes, que um trabalho cansado, 24 horas, hoje reduzido para 98% dos homicídios dessa cidade. Nós somos muito gratos com você. Eu queria falar para os alunos a importância, gente, desse curso. Em 2016, nós tivemos esses 14 homicídios por envolvido com droga. E é muito fácil seduzir uma pessoa, um menino jovem, ali, para vender uma droga para ganhar R$5. E viciar ele por ele no mundo da droga, e depois só vão ter dois caminhos: a cadeia ou o cemitério. É os dois caminhos que tem. Ou vai morrer ou vai para o cemitério. Então é muito importante vocês saírem daqui conscientizados que droga não pode existir na vida de vocês. Nós tivemos aqui atrás aqui um ponto. Hoje pode olhar, olha como está lindo aqui atrás. Aí, ó, isso aqui era um ponto de droga. Estava igual a Cracolândia, em São Paulo. Acabou, graças a Deus, o trabalho cansado da Polícia Militar, né? Da comunidade também que apoio. Hoje estão recebendo essa vida de volta. Então, gente, vamos sair daqui conscientizados que não podemos entrar nesse mundo. Esse mundo só tem esses dois. Só tem dois tipos. Tem um começo e um fim. É entrar neles, ou morrer, ou ir para a cadeia. Então, parabéns aos pais que estão acompanhando seus filhos. Isso é muito importante, gente. Essa conscientização daqui para lá, né? Eu vejo aí também a importância de acompanhar os filhos para a escola. Isso é muito bacana. Isso aí é a educação que está aí no filho. E quero aqui, gente, estender muito a mão da menina.
seu carro. Parabéns. Estamos aqui ano que vem de novo, esperando você de novo para nós dar um outro principal a esse. Pode contar com a vida do Prefeitura. Muito obrigado. Convidamos também para fazer o uso da palavra o vice-prefeito de Pico d'Água, Oswaldo Fragoso. Gente, boa noite a todos. Para mim é uma satisfação muito grande participar de um evento tão importante aqui, onde reúne famílias, autoridades policiais, um programa tão importante que esse. Direcionado pela Polícia Militar. Qual quero cumprimentar aqui, através do Sargento Lopes, eu cumprimento todos os componentes aqui na mesa, o Tenente Vicente, também de Mão Soares, né? Toda a Polícia Militar, os pastores presentes, representantes da igreja, unidas famílias, né? Vereadores, visitantes da escola de Barrio do Morro, os pais, mães, crianças que hoje está recebendo essa premiação, né? Recebendo esse reconhecimento aí da Polícia Militar, onde foi conduzido esse trabalho aqui pelo Cabo Freitas. Parabéns, Cabo, pelo seu trabalho. Isso faz com que a Polícia Militar hoje está mostrando essa aproximação com a família. E acabou aquele negócio daquela má impressão da Polícia Militar. Às vezes a criança via a polícia, a criança tinha medo do policial. Hoje não. Hoje a polícia está levando diálogo entre crianças, pais, mãe, escola. Isso é muito importante no nosso dia a dia. Espero que vocês continuem assim, apresentando esse belo trabalho, que com certeza nós teremos bons frutos no futuro. E jamais poderia deixar também aqui de agradecer e parabenizar o trabalho do Sargento Lopes, que coordena o trabalho do Polícia Militar aqui na nossa cidade. O senhor tem feito um excelente trabalho. Através dele a gente percebe aí hoje o resultado que tem dando em nossa cidade, no sentido de estar educando as pessoas, de estar orientando as pessoas. Ele é um policial que, com respeito, mas uma pessoa amiga. Ele é uma pessoa amiga de todo mundo. Ele é amigo das crianças, ele é amigo dos professores, ele é amigo das autoridades. E isso tranquiliza muito o trabalho de toda a sua equipe. E a partir do momento que o policial ele tem diálogo com as pessoas, com certeza o trabalho vai ficar muito bem. Parabéns a todos, parabéns aos irmãos. E na nova chegando. Convidamos a cientista, o Tenente Vicente, a fazer o uso da palavra.